Salve, salve nação aí do canal Cruzeiro, tamo junto aí pra mais um vídeo e graças a Deus estamos na final da Copa do Brasil. É, o que falar, né, desse jogo, esse jogo pra cravar, né? Então, o meu ponto de vista, Cruzeirão cabuloso, jogou muito, sufocou e a imprensa e gaúcha aí se deu mal, né? Não esperou e esqueceu de olhar que estava mexendo com o maior de Minas, apesar que em Minas só tem a gente, o maior do Brasil, pra falar a verdade. Então, imprensa gaúcha se deu mal, mexeu errado e como sempre, né? Vamos lá, vocês são freguesão, entendeu? Então é isso. E vamos falar sobre o Fábio, galera aí que fica criticando o Fábio. Nunca falei mal, nunca fui contra o Fábio. Fábio é um goleiro decisivo, salvou no primeiro lance de perigo do Grêmio. O Baris chutou, o Fábio pegou, fechou o ângulo. E nas penalidades contou com a sorte e com a experiência que ele, aquela defesa com o pé, no meu ponto de vista, é o São Fábio, então, né? E é isso. Então, agora é comemorar e torcer, no meu ponto de vista, para o Cruzeiro decidir o jogo de o último jogo em casa, que já é para comemorar o título dentro de casa. No meu ponto de vista, o Flamengo não aguenta o Cruzeiro. Então, o Cruzeiro vai ganhar essa Copa do Brasil aí. E agora é só comemorar e deixar um recadinho para as frangas, né, que ficaram secando, se deram mal, vão trabalhar amanhã chateado, ficar até tarde secando o Cruzeirão cabuloso e se deram mal. Mas é isso mesmo, é vida que segue. Agora, um conselho para vocês que saíram da Copa do Brasil é pegar o controlinho, assistir, sentar em frente à televisão e assistir a final. Tudo de boa, tudo tranquilo, tudo favorável, entendeu? É isso aí, recadinho do canal Cruzeiro e, se Deus quiser, vamos voltar aí ativo aí com nossos vídeos aí. Amanhã vamos ver se a gente faz uma live ao vivo comentando sobre esse jogo aí decisivo da Copa do Brasil. Valeu, galera, fique com Deus e até o próximo vídeo.